Irmão de Renzo Gracie, irmão mais novo de Renzo Gracie, Robson Gracie Jr., finaliza no Bellator 234. Se você gosta desse tipo de vídeo, já se inscreva aqui no nosso canal, dê um like e acione o sininho para que todas as vezes que a gente postar algum vídeo você venha receber, ok? Queridos, irmão mais novo de Renzo Gracie, Robson Gracie Jr., venceu a sua terceira luta no MMA lá em Israel, no Bellator 234. Logo no primeiro round, o lutador brasileiro finalizou aí Amir com um triângulo lindo, numa transição maravilhosa. Vou mostrar o vídeo rapidinho aqui para você. Olha só, ele finaliza, ele tá na montada, ele já faz a transição para o triângulo. E aí, meu amigo, quando tá nesse triângulo aí, pra sair ainda mais de um Gracie é muito difícil. O brasileiro aí teve a sua terceira vitória aí nos pesos meios médios aí do Bellator e tá construindo aí uma bela de uma carreira. No seu Instagram, ele manda uma mensagem para a sua família dizendo aí que ele não saiu das origens. Para quem não acreditou, ele está vencendo. E eu acredito aí no brasileiro, acredito aí que ele tem garra para chegar longe aí no Bellator aí. Quem sabe aí fazer história aí junto com o seu outro familiar lá no UFC, o Kron Gracie, que também está muito bem, perdeu a sua última luta, mas está bem. E quem sabe aí esses dois lutadores aí vai fazer frente aí, vai levar o nome Gracie aí mais adiante aí no mundo do MMA, ok? Eu sou Daniel Fernandes aqui do canal Universo das Lutas. Esse foi o vídeo de hoje. Que Deus te abençoe, um grande abraço e fique com Deus.